Se você tem uma loja de roupa e quer saber exatamente o registro do caixa, ter exatamente o número certo, saber realmente se o caixa tá batendo, se o caixa tá faltando, entender melhor como tá isso, eu vou te mostrar hoje o que o software Alcavi tem de função para ajudar você a resolver esse problema na sua loja de roupas. É isso aí. Fica comigo que o meu amigo, meu parceiro de negócio, Rogério, vai te mostrar como você pode resolver esse problema usando o melhor software para loja de roupas, que é o Alcavi. Então deixa o seu like no vídeo, que isso é muito importante. Se você conhece também algum amigo seu que é lojista, dono de loja e não está controlando o estoque, não está fazendo o gerenciamento correto, envia, que tem um botão compartilhar, envia para o seu amigo lojista esse vídeo. A gente pode salvar muitas lojas tendo gestão através desse software. Vem comigo então! Olá, Alcavi, tudo bem com vocês? Me chamo Rogério, sou gerente do Alcavi. No vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês um pouco mais sobre o nosso registro de caixa, registro de atividades. Você vê como o Alcavi ele consegue te dar informações muito técnicas. Então vamos para o vídeo de hoje. Começando aqui, ó, já vou mostrar um pouco para vocês do caixa do Alcavi, tá? Então vamos aqui abrir um caixa só para vocês verem, ó, como é bem fácil abrir. Então só cliquei em abrir aqui, o caixa já está pronto para poder executar vendas, e tudo que você for vendendo ele vai estar vindo aqui. Se caso você queira fazer um reforço no caixa, às vezes tem R$200, conforme vai passando o dia, né, vai acabando os trocados, então aqui você pode fazer. Pode fazer retirada do caixa também, fechar o caixa. Clicando aqui, ó, no seu avatar, vindo em registro de caixa, você vai começar a ter informações total do seu caixa. Então eu vou pegar aqui uma data onde nós temos um volume maior de vendas. Vou agora selecionar o caixa, ó. Tem duas opções. Selecione qual histórico, né? Então seja movimento geral do caixa, todas as operações que foram feitas no caixa, ou valor de abertura e fechamento, quanto seu caixa abriu e fechou em cada dia. E aqui é tudo dividido por caixas, pessoal. Então é os valores passados em cada caixa. Isso é muito bom para você que tem dois caixas na sua loja, e ali você consegue ver separadamente cada caixa como é que está performando. Então aqui, ó, abri, ele vai mostrando tudo, tudo que foi feito, né? É, o tipo de operação, forma de pagamento que foi feita. Então olha que bacana, você tem todas as operações, ó. Outra aqui, ó, suprimento, então foi uma adição no caixa. Vendas, então aqui você consegue ver todas as atividades que o caixa fez. Vamos dar um exemplo, o caixa 1 é o caixa da funcionária Juliana. Você consegue ver tudo que ela passou, tudo que ela fez por caixas separados aqui. E valor de abertura e de fechamento, você vai clicar, ele vai mostrar enquanto o caixa abriu e quanto o caixa fechou. Então com isso você vai ter um controle diário, né? Você vai poder saber diariamente como é que está indo os caixas da sua empresa, com quanto está abrindo, quanto está fechando. Você vai ter tudo sob controle, quanto abriu, quanto fechou e todas as vendas que foram executadas naquele dia. Nessa função aqui você consegue ter essa visão técnica da sua empresa. Também temos aqui, ó, no registro de atividade, é tudo que foi feito na sua empresa. Igual aqui, ó, desde o início da sua empresa, né? Desde o início, quando você começou a assinar o Alcavi, tudo que for para frente ele vai ter as operações. Então, ó, tem o nome de quem fez, data, com hora, tudo, abertura, né, fechamento de caixa, conclusão, informação, ó, funcionário conectou ao sistema. Então, toda vez que o funcionário conectar, você já vai pôr aqui, você consegue saber se o funcionário ele está conectando, né, dentro do ambiente de trabalho, se está conectando fora do ambiente de trabalho. Tudo isso aqui você vai ter, ó. Criação, o que ele criou, se criou produto, gasto, boleto, carnê. Por aqui você vai poder entender todas as atividades que estão sendo feitas no sistema, né? Desde um simples se conectar, o cara só logou no sistema, e você já vai saber aqui. Então você consegue ter um controle, né, pelo seu celular ou pelo seu computador da loja, que você, se tivesse dentro ali 24 horas, não teria. Então é uma ferramenta extraordinária, pessoal, onde aqui para vocês também, ó, vem mostrando já o resumo. Tem diversas outras funções: aniversário antes do mês, parcelas do carnês,
Logo aqui abaixo também já tem o nosso botão de suporte, ó, para você entrar em contato com o nosso suporte. Então é bem fácil o contato com o nosso suporte, é via WhatsApp, é um contato bem direto, né? Bem humanizado. Se caso não consiga resolver ali via WhatsApp, é agendado uma reunião, você faz uma reunião e vai abrir o sistema e mostrar ali pro nosso técnico tudo que está acontecendo. E aceitamos muito feedbacks, né, de nossos clientes, porque, né, a melhor pessoa para o desenvolvimento são os nossos clientes, eles que têm as necessidades diárias, sabem, né, tudo o que precisa ali para ir moldando. E nós vamos moldando o sistema de acordo com a necessidade, né, dos nossos clientes. E se você quer conhecer mais sobre o Alcavi, clica aqui no link da descrição que vai estar, você vai falar diretamente comigo, vamos agendar uma reunião, falar sobre o Alcavi, mostrar o como ele pode ajudar a sua empresa e como ele vai se encaixar no seu modelo de negócio. Então, não perde tempo, clica aqui que eu estou esperando vocês para poder fazer essa reunião incrível do Alcavi. E até o próximo vídeo. Bom, se você gostou desse vídeo e gostou, quer saber mais sobre as funções que o Alcavi tem para você elevar, mudar o nível da sua loja, o link está aqui embaixo para você entrar em contato com o Rogério, marcar uma reunião, saber se o software é para você ou não. E deixa aqui o seu like, a sua inscrição também para você continuar acompanhando outros conteúdos aqui da gente, do nosso canal. Tá bom? Eu te desejo uma ótima noite, um ótimo dia, uma ótima tarde e a gente se vê num próximo vídeo.